É com grande satisfação que nós, da Associação da Vila Militar, conseguimos aqui firmar um contrato de parceria com a Faculdade Unicamp em Campo Mourão. Comentar o Renato e toda a sua equipe pela brilhante iniciativa. Tenho certeza que é o primeiro, mas vai ser um sucesso na nossa cidade. Então, parabéns a todos. Participar deste projeto, para nós, é inovador. A gente vai ter realmente, assim, um ensino de qualidade, com certeza. O respeito a vários valores que, infelizmente, estão num período muito difícil que estamos atravessando. E há que haver um movimento em prol desse resgate. E com certeza, esse movimento, nós estamos aqui participando. Muito obrigado, gente. Muito grato, realmente. E que isso seja um sucesso de todos nós. Muito obrigado. Modismo, a questão da educação militar no Brasil não é modismo, colégios que estão sendo criados, para levar educação, civismo, culto às autoridades, respeito aos pais e principalmente aos professores, que juntamente com a filosofia nossa estarão entregando futuros brasileiros muito bem preparados para que possam estar conduzindo o nosso Brasil, que sempre está precisando de pessoas bem orientadas para que cada dia mais nós temos nosso progresso. Então, eu desejo aqui sucesso à parceria, Renato, tá? E estaremos sempre irmandados, de mãos dadas, para que nós tenhamos aí realmente sucesso nesse empreendimento, um passo à frente aí, ajudando o Brasil a prosperar. Obrigado a todos. Sou a Luana Júlia, estudo no Colégio Vila Militar e viemos aqui hoje a fim de apresentar as bases da nossa instituição. Patriotismo e hierarquia. Respeito e disciplina. Venha você também estudar no Colégio Vila Militar.